Olá pessoal, muito prazer, meu nome é Thiago Luiz, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Biologia das Plantas. No vídeo de hoje falaremos um pouco sobre essa espécie aqui atrás, que é o feijão andu, né? O feijão andu amarelo, também a gente tem o feijão andu preto aqui, né? Que tem flores vermelhas, diferentemente dessas flores amareladas aqui. O feijão andu, né? Que é o Cajanus cajan, que é uma espécie nativa da Índia, né? Foi trazida para o Brasil já há muito tempo. Inclusive é muito cultivada no Nordeste, né? É utilizada na medicina tradicional brasileira. Esse andu preto ele tem as flores vermelhas, né? As sementes dele, né? Como o nome já diz, são pretas, são mais avermelhadas quando estão verdes, né? Mas quando amadurecem, elas ficam assim, totalmente pretas, né? Então é muito interessante aí, porque o andu preto ele contém alguns nutrientes. Né? Por exemplo, em relação à questão da quantidade de ferro, é relativamente maior do que a quantidade de ferro encontrada no andu comum, né? No mais conhecido que é o andu amarelo. Então, o andu é uma planta utilizada para o tratamento de problemas como diabetes, problemas como anemia crônica, né? Quem tem problema de anemia falciforme e algumas outras complicações crônicas. Uma planta muito utilizada devido à grande quantidade de proteínas. Tem cerca de 20% de proteína bruta. Pode ser utilizada de várias formas, desde as vagens mais tenras. Esse aqui é o andu rajado, né, que é um híbrido entre o andu amarelo, que é esse daqui, e o andu vermelho, que é o que está plantado ali, né, o andu preto. E pode ser consumido dessa mesma forma aqui, né, cortado e cozido, né, com carne seca, de várias formas, ou até mesmo cru. As sementes mais novas podem ser consumidas. As folhas também, que são folhas compostas, né, trifolioladas, ou seja, são folhas que têm três folíolos, né? Essas folhas podem ser consumidas também em chás, infusões, emplastros, para tratamento de problemas intestinais, tratamento de problemas hepáticos. É uma planta também considerada diurética, né? O uso medicinal dessa planta é muito conhecido, não só no Brasil, mas no mundo inteiro. Na Espanha, muito consumida. Na Europa, como um todo, né? Muito consumida. Sobretudo na África, na Ásia, né? Como de origem indiana. Então, é muito conhecida isso há milhares de anos na cultura ayurvédica também. E é uma planta maravilhosa, né? Você que tem a oportunidade de estar plantando o feijão andu, né, em sua propriedade, próximo da sua casa, a planta que produz praticamente o ano inteiro, apesar de ser uma planta que tem as suas estações específicas para produção, ela é uma planta perene, né? Então ela durante o inverno perde as folhas, mas agora mesmo a gente já iniciou o inverno e olha que coisa linda, né? Todas floridos e carregados com bastante frutos. O andu preto, para mim, é um dos mais especiais, né? O andu preto é uma raridade muito difícil de encontrar. Eu mesmo prefiro o gosto, né? O sabor do andu preto é melhor do que o andu amarelo, na minha opinião, pelo menos. E é uma planta maravilhosa, excepcional. Espero que tenham gostado do vídeo, né? Em breve estarei publicando aí algumas receitas com o feijão andu. E dê um like, né? Se você já é inscrito no canal, se você ainda não é inscrito, se inscreva, compartilhe o vídeo com seus amigos, nos grupos que você participa, para que a gente possa estar trazendo informações sobre a biologia das plantas aqui no canal cada vez mais. Valeu, muito obrigado!